Estamos aqui na a Igreja Assembleia de Deus, onde hoje vai ser realizado 10 casamentos. É uma promoção da Secretaria de Ação Social, através do programa CRAS. E vamos conhecer melhor e ver essas imagens e presenciar junto aí aos irmãos esses 10 casamentos. Esse dia, que para mim é motivo de orgulho, poder, neste ato, realizar esta cerimônia tão importante para os nossos dias. A família é a base da sociedade. Meus senhores e minhas senhoras, hoje estamos aqui nessa casa com 10 casais. Vamos oficializar perante a Deus o matrimônio e assim fortalecer a família. Meus senhores e minhas senhoras, vejo na família um dos bens mais preciosos de uma vida. É a família que nos acompanha nos momentos de alegria e dificuldade. E mesmo nesse momento de alegria e de dificuldade, nós devemos esperar muito com Deus. Podemos sentir aqui nessa solenidade um sentimento de felicidade, de satisfação desses nossos casais, que agora vamos caminhar numa felicidade harmonia. Queria que cada casal virasse, olhando um só um do outro e diga: você é uma bênção de Deus para a minha vida. Enquanto os dois viverem? Sim. Muito bem. Pronto.
Você consegue? Consegue. Querido Deus, Pai de bondade, neste momento, Senhor, eu te agradeço pela vida destas famílias. Te agradeço, meu Pai, pela vida dos que fazem a administração pública municipal e pela iniciativa de promover este casamento com a equipe. E quero pedir a tua bênção agora, em favor de cada casal. Que a tua bênção caia sobre a maneira, sobre estas vidas. E que as necessidades sejam supridas, Deus. E que eles consigam superar todas as dificuldades, sejam financeiras, sejam de relacionamento, enfim, Senhor. Que a tua bênção caia sobre a maneira, sobre estas vidas, Pai. E que nós te pedimos. A gente acabou de presenciar e ver os 10 casamentos coletivos aqui da Igreja Evangélica Assembleia de Deus aqui na cidade do Pudim. Wilson Oliveira é pós-cidadão diretamente aqui da Igreja Assembleia de Deus aqui na cidade do Pudim, com a força da internet para TV Oeste.